Bom, nós ainda temos tempo para falar lá com a Nájila, mostrar as informações, mostrar a movimentação, na verdade, no aeroporto de Teresina neste momento, após esse episódio envolvendo o toque de duas aeronaves, é o que foi dito por passageiros por lá. Nájila, muito bom dia. Bom dia novamente, Thiago. E o resultado está aqui. O Haroldo Fabrício, nosso cinegrafista, vai mostrar agora como é que está a movimentação aqui no saguão de embarque dos passageiros do aeroporto de Teresina. Já conversei com alguns, todos revoltados, porque, segundo eles, não tem reembolso, não tem pagamento de hospedagem para os passageiros que não puderam embarcar por parte das empresas, das operadoras de voo. E a revolta deles é grande, porque eles não têm uma resposta positiva, inclusive do horário de embarque em um próximo voo. E como você destacou, Thiago, por volta das 3h40 dessa madrugada, um avião da Azul estava taxiando na pista de pouso aqui do aeroporto e acabou batendo, colidindo com a asa de um outro avião, no caso da Gol, que já estava parado aqui na pista. Isso foi o que motivou toda essa movimentação aqui e essa revolta dos passageiros que aguardam uma resposta por parte das operadoras e também da administração aqui do aeroporto. Thiago. Tá certo, Nájila. Muito obrigado pelas informações. Você vai ver a cobertura completa dentro da nossa programação.